Olá pessoal, tô chegando, olha só mais informações e Arthur Lira disse um não para Lula, não, N-A-O, tio, não para Lula, pois é. Bom, primeiro vamos aos comentários rapidinhos, hoje 15 de fevereiro de 2023, vamos ver quem tá nos bastidores aqui, gente, rapidinho. Fátima Menezes, minha amiga, comentou aqui, o STF e TSE viraram um puxadinho do PT, não respeitam a Constituição Federal, né? Comentou ela aqui, cadê onde foi que eu parei aqui? Hashtag fora Lula, né? Urgente, TSE põe em pauta ação que pode tornar Bolsonaro inelegível. Marquei aqui o comentário e só para falar para vocês, né, a questão da minuta, gente, que é uma coisa assim que até agora ninguém entende, gente. Muitos juristas estão até criticando e querendo entender a lógica de colocar uma minuta que não foi usada, que não tem valor nenhum, que sequer foi cogitada. Uma minuta que nem foi redigida por Bolsonaro ou por aliados de Bolsonaro, né? Mas, enfim, é coisa que... mundo de Nárnia, né, dos contos de Nárnia, que a gente não entende mesmo, deixa para lá. Bom, Lira diz não haver mínima possibilidade de Congresso mudar independência do BC, do Banco Central. Uma coisa que Lula deseja muito, ardorosamente, né? Lula vem brigando aí para ver se consegue derrubar aí essa mudança da autonomia do Banco Central. Porém, Pacheco já disse que não isso é irreversível, né? Lira agora diz um não bem grande para Lula também. E é como eu venho dizendo para vocês, parece que Lula não está tendo um governo muito fácil, não. Na verdade, Lula não está tendo um governo, né? Já que tudo mostra que ele não tem controle nem sobre os ministros, nem sobre as ações do que está ocorrendo. Lula é bom de papo, mas de ação está longe de ser alguma coisa. Bom, a única coisa que ele está sendo bom é no desgoverno. Mas vamos aqui para a matéria. Se você não é inscrito no canal, né? Se você não é inscrito no canal, se inscreve agora mesmo, ativa aí o sininho das notificações, marque a opção receber todos os vídeos, comenta aí, compartilha, deixa o seu like. Na descrição do vídeo você vai encontrar chave Pix, conta bancária. Eu te convido a ser um colaborador do nosso canal, ajudar o nosso trabalho. As nossas lives são todos os sábados às 21 horas na nossa live 100% de interatividade. É o seu comentário, já sabe, que faz a live junto comigo. E também não esqueça, né? Na descrição tem o link de convite para o nosso grupo no Telegram, onde você recebe todas as matérias em primeira mão. Vamos lá, gente! O presidente da Câmara, Arthur Lira, PP de Alagoas, afirmou nesta quarta-feira em São Paulo não ver, hoje por acaso, viu? Possibilidade de mudança da legislação sobre mudar a independência do Banco Central, BC, do Congresso. A declaração está em sintonia com as falas do presidente do Senado, Rodrigo Pacheco, PSD de Minas, que um dia antes descartou modificações da lei em meio às críticas feitas pelo presidente Lula ao presidente do BC, Roberto Campos Neto. É? Lira afirmou que a autonomia do BC é um avanço, uma conquista dos últimos anos e que a autoridade monetária independente está alinhada com o que o mundo pensa. O deputado disse não ver problemas numa eventual ida de Campos Neto ao Congresso, mas fez ressalvas. O Diretório Nacional do PT aprovou na segunda-feira uma resolução defendendo que o presidente do BC seja convocado a prestar esclarecimento sobre a política monetária. É? Ninguém está acima de qualquer crítica e penso, pelo que conheço, tanto do presidente Lula quanto do presidente Roberto Campos, são duas pessoas que vão saber dialogar. Não tenho nenhum problema de o presidente Roberto ir ao Congresso. Ele só não deve ir por achismo, por problemas ideológicos, por situações de discussões que não têm um amparo. Tenho a certeza de que se ele for, se houver um convite, ele vai e essas coisas se esclarecerão, disse Lira a uma plateia de investidores executivos. Vocês acham que o PT vai chamar o Campos Neto para conversar? Não, gente. Serão ataques em cima de ataques, ideológicos em cima de ideológicos e por aí vai. Campos Neto tem sido visto por Lula e parte de seus aliados como uma espécie de bolsonarista. O problema do Lula não é o fato da coisa ser boa, é porque foi feita por Bolsonaro. E por mais que, né,
seja boa, foi feita por Bolsonaro, é um contraditório ao que tudo, é tudo aquilo que a esquerda prega. Bolsonaro malvadão, Bolsonaro quebrou o país, Bolsonaro economia é um deserto. Mas quando você vê que o que Bolsonaro fez está dando resultado, precisa tirar, mudar, para que as pessoas esqueçam. Né? Olha só, Campos Neto tem sido visto por Lula e parte dos seus aliados como uma espécie de bolsonarista infiltrado no governo. A manutenção da taxa básica de juros, a Selic, em 13,75% ao ano tem sido especialmente criticada porque, para o presidente da República, o Comitê de Política Monetária do BC já deveria ter iniciado cortes na taxa, uma das maiores do mundo. Estranhamente, o governo Lula chegou a ter 14, alguma coisa. Passou um bom período em estranhos 13, mesma coisa, gente, 13,75%. Acho que Lula esqueceu desses números do governo dele. A taxa Selic esteve no mesmo patamar, igualzinho, nós estamos agora. E aí Lula agora critica. Essas tratativas, discursões públicas não ajudam na macroeconomia, na economia a curto prazo. A gente precisa trazer esse debate para os bastidores, ajustar o que precisa ajustar, disse Lira, em alusão às críticas feitas a Campos Neto por Lula. O presidente da Câmara afirmou que não vem Campos Neto má vontade, má fé, né? E defendeu que se trate da política monetária com bastante sensatez. O deputado ainda sinalizou aos investidores presentes ao evento realizado pelo banco BTG Pactual que mudanças em marcos legislativos, como do saneamento e na reforma trabalhista, como aventado pelo governo Lula, não devem ser prioridade na agenda do Congresso. Em mais de uma ocasião, Lira disse que o Congresso deve tentar fazer a reforma tributária possível nesse momento, mas evitou entrar em detalhes. Ressaltou apenas que o ministro da Fazenda, Fernando Haddad, se comprometeu com lideranças partidárias a enviar ao Legislativo um texto médio, conceituado, razoável, equilibrado, que possa ser votado no plenário. Antes de a gente falar do que a gente pode desmanchar ou mudar, vamos falar do que a gente pode construir, e vai ser esse o nosso objetivo, de tratar de temas macroeconômicos para que o Congresso Nacional dê ao Brasil uma segurança jurídica, afirmou ser questionado sobre a possibilidade de reversos em reformas já aprovadas nos últimos anos. O que o Lira está dizendo o seguinte? Que a proposta para o Haddad faz o seguinte, ó, pisa no freio nesse momento, esse negócio de desfazer isso, vamos ver o que a gente pode fazer, construir primeiro, depois a gente mexe com isso, ou seja, então tudo indica que a primeira ideia sobre proposta tributária, esses negócios, deve vir mais com uma questão de trazer coisas novas do que desfazer o que já foi feito. Até que eu acho a ideia boa. Ao comentar o caso da suposta fraude contábil das Americanas, Lira disse que o Congresso não se esqueceu do tema e que deverá se debruçar em projetos que possam garantir maior credibilidade das informações financeiras. O presidente da Câmara criticou a atuação de auditorias independentes no caso. O que aconteceu foi muito grave, inclusive no que diz respeito às empresas de auditoria, empresas com nome e renome que atestaram balanço e favoreceram para que muitas pessoas investissem. Muitos bancos deram crédito. Esse assunto deve ser tratado tanto pelos órgãos de controle quanto pelo Congresso. Não está esquecido. É importante que a credibilidade das informações para investidores permaneça incólume no Brasil, ressaltou. Lira ainda defendeu uma mudança no quórum necessário para que o Supremo Tribunal Federal, STF, aprove mudanças como a aprovada na semana passada pelo plenário da corte, que permite a revisão de decisões judiciais já transitadas em julgadas definitivas, que permitiam o não pagamento de tributos. Isso vai causar um problema danado, gente. A mudança tem um impacto bilionário e ainda incalculável no caixa de empresas que têm litígios tributários. Uma decisão como essa, por 6-5, que mexe no nível de decisões como essa, mexeu. Precisava de uma legislação que dissesse que, para ocorrer uma mudança dessas, precisasse de 3/5 de quórum, uma maioria qualificada. Nós temos o dever de legislar sobre o tema, afirmou.
essa mudança aí que o STF fez, gente, isso traz uma insegurança muito grande. Porque, por exemplo, você imagine, uma empresa, determinado pagamento foi transitado, foi julgado, já foi definitivo, o cara recebeu lá, não vai pagar, pronto, acabou. Só que aí, segundo o Supremo, pode-se de novo recorrer sobre esse assunto e pode-se de novo moer o assunto. Quer dizer, gente, peraí, a nossa justiça está sendo uma justiça totalmente esculhambada. Parece que a justiça não tem voz, parece que a justiça entre si... são várias justiças, porque um determina que está encerrado, o outro, depois encerrado, já pode começar a mexer de novo. Isso vai virar uma bola de neve, não vai parar nunca mais. E nós vamos virar o Brasil... Quer dizer, você vê, Bolsonaro, ele veio, ele desburocratizou muita coisa. O Supremo está burocratizando tudo de novo. Tá aí a matéria, né? Bom, vamos embora para os comentários aqui, o que o pessoal está comentando nos bastidores. Vamos atualizar aqui a página... Opa, atualizar a página Fagundes para pegar comentários mais recentes de, né? Deixa eu ver aqui... Mário, deixa eu ver aqui... Mário Evangelista comentou aqui a verdade que eles estão cagando para o povo. Comentou ele no vídeo... Falta dinheiro para o povo, mas Senado turbina auxílio moradia e aumenta a cota parlamentar. E o engraçado, gente, que a comissão que aprovou isso é toda de esquerda, justamente aquela que fala do pobre, do coitadinho do pobre, né? E tá lá, a maioria ali é toda de esquerda, pra vocês verem como eles pensam no pobre. Lusitânia Prado, minha amiga... Pode ter certeza, sei que não é bem visto desejar o mal para alguém, mas acho que vou para o inferno. Que Deus me perdoe, mas tudo de ruim desejo para os 8 ministros. Comentou ela aqui no vídeo. Juíza Ludmila Lins Grilli é afastada do cargo por críticas a ministros do STF. Tá aqui marcado o comentário, vamos para mais um para a gente finalizar. Lusitânia Prado novamente. Esse caso aconteceu em Ipatinga, 2 horas da minha cidade, Governador Valadares. Comentou ela no vídeo, populares se revoltam com ação de criminoso contra policial e humilhante se deu mal. Tá aqui, ó. 2 horas de distância da casa da nossa amiga aqui, ó, tá vendo? Bom, muito bacana, né? Bandido bom é esse, preso na levando peia, pra aprender. Direitos humanos, não aos manos. Bom, gente, fui daqui a pouco mais informações.